my vital signs, yeah, my battle lines going to war again. Feeling the rhythm inside of my chest, all I need is just a pen. I know I was born for this. I know I was born for this. Don't care for the critics, my words are life physics, a force that they can't stop. They just don't get it, I think they forget I'm not done till I'm on top. I know I was born for this. I know I was born for this. I believe we can rock. Eu destruirei terra e inferno, céu e mar, pra te trazer de volta, John Kerry. Porque você nasceu pra mim, e nada e nem ninguém pode te tirar de mim. We were born for this. We are the broken ones who chose a spark of flame. Watch as our fire rages. Isso é uma tremenda de uma idiotice. Tyrion, é melhor assim. Aceita, por favor. Não, aceitar? Não, eu não vou. Eu não vou fazer parte disso. Se você me ama, você vai ter que fazer isso por mim. Por quê? Então você tá querendo dizer que se eu te amo, eu vou ter que te matar? Eu não tô acreditando nisso, Ozuki. É isso. A sua prova de amor vai ser me matar. Por que que você tá fazendo isso comigo? Porque eu não tenho escolha. Escolha você tem sim. Destrua tudo em um estalar de dedos. Você pode fazer isso, Ozuki. Acaba com tudo logo de uma vez. Eu não sou assim, Tyrion. Você sabe disso. E eu jamais machucaria alguém. Estando em minha sã consciência. Vamos logo com isso. Rob, eu não queria que as coisas fossem assim. Eu te amo muito. E pra mim você nunca vai ser uma maldição. Você foi a melhor coisa que aconteceu na minha vida. E eu nunca, nunca, nunca vou esquecer você. Eu também te amo muito, Jimmy. Você é tudo pra mim. Podem começar. I'm checking my vital signs, yeah, my battle lines going to war again. Feeling the rhythm inside of my chest, all I need is just a pen. I know I was born for this. I know I was born for this. Don't care for the critics, my words are life physics, a force that they can't stop. They just don't get it, I think they forget. O que aconteceu? Cadê o resto do povo? Aonde eu estou? Que lugar é esse? É um universo alternativo. Outra dimensão. Ozuki? Robby? O que está acontecendo? Como você está vivo? E o que a gente está fazendo aqui? Eu pedi sem querer pra não morrer e ficar com você em um lugar onde ninguém nos encontrasse. E como por muitas vezes eu ouvi várias conversas de Deus, mesmo estando inconsciente. Eu ouvi ele falando uma vez sobre os universos alternativos. E na hora eu pensei nesse lugar. Acho que eu acabei usando os meus poderes, mesmo sem intenção. Sem intenção? Ozuki, você entrou em um universo alternativo.
apenas usando a mente. Ninguém nunca entrou em um universo no qual ele não pertence. E você fez isso, amor. O nosso amor fez isso. Eu não suportei te ver chorar. E eu queria tanto estar com você. Eu desejei tanto. Agora a gente pode ficar junto. Pra sempre. Por que que ninguém nunca vai nos achar? Há milhares e milhares de universos alternativos. E em cada um deles, há uma versão diferente de Hosuki Teihan. Então, se eles chegarem a nos procurar, eles vão levar muito tempo até encontrarem os originais, os verdadeiros, até nos encontrarem. Mas, e se eu destruir esse universo? Não terá importância. A gente vai para outro, e para outro, e para outro, e para outro, independente de quantos universos você destrua. Porque cada universo alternativo é um rascunho que Deus jogou fora. Eu senti tanto a sua falta. Eu te amo tanto, Deirão. Eu te amo muito, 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 muito mesmo. E agora que eu sei que eu também sou imortal, eu quero passar a eternidade com você. Eu quero estar com você, Deirão, para todo sempre. Eu também quero estar com você para tudo sempre, meu amor. Você é o melhor de mim. Mas, e se a gente encontrar o Teihan e o Hosuki alternativos? E eles forem do mal? Olha, o que que a gente pode encontrar? Eu não sei. Mas o Teihan eu tenho certeza que é do bem, porque eu sou a versão do mal de Teihan. Idiota. Brincadeira. Isso aqui não é um filme. Quando você entra em um novo universo alternativo, em um universo que não é seu por natureza, a sua outra versão morre. Então, no caso, um Teihan e um Hosuki acabaram de morrer. Eu não entendi nada, mas tudo bem. Eu só quero te beijar agora. Eu fiquei muito tempo longe dessa sua boquinha. Saudade que eu estava. Ai, eu também estava morrendo de saudade da sua boca, do seu rosto, do seu corpo, do seu jeitinho, de tudo. Ai, me desculpa não ser nada romântico, mas a única coisa que eu quero agora é foder com você 3 dias seguidos. Teihan, assim você me deixa com vergonha. Mas vamos procurar um quarto. Bom, vamos. A gente está em uma cidade que não se parece com a Coreia. Nem um pouco, na verdade. Isso aqui é o Brasil alternativo? Por que raios Brasil, Hosuki? Eu não sei. É só que eu gosto desse país. Deve ser isso. Mas estranho. Há muito vazio para ser Brasil. Não tem ninguém na praia. É uma feira ali logo do lado e tá vazia. Que universo alternativo é esse, Rosuto? Pra onde você trouxe a gente? Será que é um Brasil que acabou de ser exterminado? Mas eu não tô vendo nenhuma destruição. Cadê aquela multidão, hein? Cadê os ônibus lotados?
Aquela gritaria dos infernos. Tá muito estranho isso aqui. Ah, não, gente, não. Agora eu tenho certeza que tem alguma coisa de errado. Eu já fui ali. O bar da Creuza tá vazio. Como assim? O bar da Creuza nunca tá vazio. Quem é Creuza? A dona daquele bar ali, ó. Ela vende a melhor coxinha da vila. O que é coxinha? Você não conhece coxinha e gosta do Brasil? Enfim, a hipocrisia, né? Ei, senhores, eu poderia saber por qual motivo, razão ou circunstância vocês não estão com máscara? Máscara? Pra que máscara? Ô meu filho, em que universo você vive? Você não tá sabendo que a gente tá no meio de uma pandemia por causa de um vírus chamado Corona que veio lá do Xindilim? Inclusive, não é do meu grado esse olho puxado de vocês aí, não, hein? Vocês ficam longe de mim que eu não sei o que vocês trouxeram aí. Isso é xenofobia, sabia, senhor? Xenofobia é meu pau, que eu tô estressado já que esse povo não sabe o que é quarentena, não sabe ficar em casa, não usa uma máscara, sabe? A gente fica nessa situação dos infernos que eu tô a ponto de dar na cara de todo mundo, isso sim. E vocês colocam uma máscara logo, hein, caralho? Tá marcando, tiozão? John Rosuke, eu não acredito que em meio a tantos universos alternativos você trouxe a gente para o meio de uma pandemia. O importante é a gente estar junto, né? É só uma pandemiazinha, né? Tenho certeza que logo passa. Coisinha de 3 meses. É, o importante é a gente estar junto. I'm checking my vital signs, my battle lines going to war.